We're underway, Roberts. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. Now you remember. We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, right? Clue up, short and set. There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work. If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Come isso flag. Oh, somos longe, cavalheiro! Não, também foi ao rei, bom João. Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. Só um pequeno passeio por entre a frota, para ver se estão todos em boa forma. Está tudo em ordem por este lado? Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah, e julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra neste momento em busca de uma arte que sirva de tal propósito. Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Ah, um número confiável. Nesse caso, estão medidos que estejam de volta. Vem-me tirar. Não! Sim, senhor, exatamente. Prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lamentar, não te... consigo. É uma pena. Até à próxima. E que Deus nos abençoe. Got the flag. Aye.